Olá pessoal, eu sou Cláudio Mendes. Hoje nós vamos fazer um vídeo comparativo entre a versão mais barata do Toyota Corolla 2023 e a versão mais cara do Toyota Yaris Sedan 2023. Por Dentro e Por Fora Carros é o nosso canal no YouTube. Tem como objetivo principal mostrar os veículos por dentro e por fora com o máximo de detalhe possível. Inscreva-se em nosso canal. Vá nessa parte onde está escrito inscrever-se, clique e se inscreva em nosso canal. Que nós vamos conversar sobre veículos de várias marcas e vários modelos com muita variedade. A versão mais barata do Toyota Corolla 2023 é a versão GLI. E seus principais itens de série são: ar-condicionado manual com filtro de pólen e ar quente. Banco do motorista com regulagem para seis ajustes altura, distância e inclinação. Banco do passageiro dianteiro com regulagem manual para quatro ajustes distância e inclinação. Banco traseiro bipartido 60 por 40. Banco traseiro com descansa-abraço central e porta-copos. Chave com comandos integrados abertura, travamento das portas e alarme. Coluna de direção com regulagem de altura e profundidade Computador de bordo com visor multivisão Com tela TFT de 4,2 polegadas de alta resolução Conexão USB Controle de velocidade cruzeiro adaptativo Tomada de 12 volts e USB no descansa-braço Espeletrozo externo eletroretráteis com regulagem elétrica Faróis halógenos, faróis com acendimento automático, faróis com ajuste de altura, indicador de condução econômica no painel de instrumento, lanterna dianteira com luz de urna, DRL, lanternas em LED, luz de leitura individual para motorista e passageiro, parasol com espelho e luz de cortesia para motorista e passageiro, porta-malas iluminados, porta objeto nas laterais das portas dianteiras e portas traseiras. Porta, revistas e tablets atrás do banco de dianteiros, Relógio digital em TFT colorido na tela de multimídia. Vidros dianteiros e traseiros com função um toque e anti-esmagamento. Vidros frontais com películas anti-ruído. Volante com controle de áudio, computador de bordo e funções TSS. Acabamento do volante em couro na cor preta. Acabamento interno das partes revestimentos em tecido preto, couro e material sintético preto. Retrovisores externos elétricos na cor do carro e pisca integrado. Painel de instrumento com dois indicadores analógico TFT de 4,2 polegadas digital e colorido. Airbags de joelho frontais, laterais e de cortina. Apoio de cabeça dianteiro com regulagem de altura manual. Assistente de pré colisão. Com alerta sonoro e visual, e se necessário, frenagem automática. Aviso luminoso e sonoro para desafivelamento de cintos de segurança frontais e traseiros. Aviso sonoro para faróis ligados e portas abertas. Cinto de segurança dianteiro de 3 pontos com regulagem de altura e pré-tensionador e limitador de força. Cinto de segurança de traseiros laterais e central de 3 pontos. Controle de tração e de estabilidade. Câmera de recomposição no central de multimídia, desembaçador do vidro traseiro farol auto automático, freios ABS com EBD e imobilizador por código eletrônico na chave, lanterna de neblina traseira, limpador do para-brisa intermitente, backlight Luz de frenagem de emergência, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, sensor de impacto, sistema de alarme perimétrico e volumétrico, sistema de alerta de mudança de faixa, sistema de assistência de arranque em subida, ISOFIX, travamento automático das portas a 20 km por hora e trava de segurança nas portas traseiras. O Toyota Yaris Sedan XLS 2023 pode ser comprado nas cores. Branco Polar, Cinza Granito, Prata Lua, Preto Infinito, Azul Titã ou Branco Lunar. A versão mais barata do Toyota Corolla 2023, a versão GLI, chega com motor 2. Este motor tem 4 cilindros com 177 cavalos de potência com etanol e 169 com gasolina. Tem 21,4 kgfm de torque etanol/gasolina. Faz em média. 8 km por litro na cidade com e 9,7 na estrada. Enquanto que com gasolina é 11,6 km por litro na cidade e 13,9 na estrada. Acelera de 0 a 100 em 9,2 segundos e tem uma velocidade máxima de 205 km por hora. O Toyota Yaris Sedan XLS 2023 chega com motor 1.5 de 4 cilindros aspirados com 110 cavalos de potência Cotanal e 105 com gasolina tem 14,9 kg força metro de torque cotanal e 14,3 com gasolina faz em média 9 km por litro na cidade Cotanal e 10,6 na estrada enquanto que com gasolina é 13 km por litro na cidade e 14,5 na estrada. Acelera de 0 a 100 em 12 segundos e tem uma velocidade máxima de 186 km por hora. As medidas do Toyota Corolla GLI 2023 são...

Vem com freios a disco nas quatro rodas. Rodas de 16 polegadas. Altura do solo 148 milímetros. Transmissão CVT de 10 marchas. Direção elétrica. As medidas do Toyota Yaris Sedan XLS 2023 são: comprimento 4,42 metros. Entre eixos 2,55 metros. Largura 1,73m. Altura 1,49m. Tem um tanque de combustível para 45 litros. E a capacidade do porta-malas é de 473 litros. Altura do solo 150mm. Vem com freios a tambor na traseira. Rodas de 15 polegadas. Transmissão CBT de 7 marchas. Direção elétrica. O Toyota Corolla GLI 2023 pode ser comprado nas cores Branco Polar, Cinza Cristal, Prata Supernova, Vermelho Granada, Preto Eclipse, Cinza Granito ou Branco Lunar principais itens de série do Toyota Sedan Yaris 2023 versão XLS são duas entradas traseiras USB para carregamento, abertura elétrica do porta-malas, abertura interna do tanque de combustível, acelerador eletrônico, ajuste manual de altura do banco do motorista, ar-condicionado automático com filtro antipólen e ar-quente, banco traseiro rebatível 60 por 40. Chave presencial com comando integrado, abertura e travamento das portas. Coluna de direção com regulagem de altura. Computador de bordo com visor multifunção de 4,2 polegadas TFT de alta resolução com 16 funções. Console central com dois porta-copos iluminados e porta-objetos com tampa, controle de velocidade de cruzeiro, descansa braço traseiro com porta-copos, direção eletroassistida progressiva, tomada de 12 volts no console central, espelho retrovisor interno anti-ofuscante eletrônico, eletrocrômico, faróis LED alto e baixo, faróis com acendimento automático, confusão sígame indicador de direção econômico, lanterna traseira em LED, luz de condução de una em LED, luz de leitura individual para motorista e passageiro, pedal shift, manta para abafamento de ruído no para-brisa, modo de seleção de condução eco e esporte, painel de instrumento tecnologia Optron, para-sol com espelho para motorista e passageiro com iluminação. Porta-garrafas nas laterais das portas dianteiras e traseiras. Porta-malas com revestimento completo, gancho para carga e iluminação. Porta-revistas e tablets atrás do banco dianteiros. Quatro alto-falantes e dois Twitter, Sistema de áudio central multimídia Toyota Player. Com tela sensível ao toque de 7 polegadas, funções MP3, entrada USB. Conexão para smartphone e tablet por meio de espelhamento, Android Auto Ape CarPlayer, Sistema de destravamento das portas por sensor na chave, sistema de partida por botão. Teto solar elétrico com função anti-esmagamento, vidros elétricos com função auto para o motorista, vidros elétricos dianteiros e traseiros anti-esmagamento, acabamento do volante e manopla de transmissão em couro, acabamento externo preto na coluna central, acabamento interno das portas e bancos com revestimento parcialmente em couro, Aerofólio traseiro, espelhos de uso externo elétricos na cor do carro com pisca integrados e rebatimento, maçanetas externas na cor do veículo, maçanetas internas com acabamento na cor prata, airbags de joelho, airbags frontais, airbags laterais, airbags de cortina, apoios de cabeça com regulagem de altura, assistente de pré-colisão com alerta sonoro e visual, se necessário, frenagem automática. Aviso luminoso e sonoro para desafivelamento de cintos de segurança frontais e traseiros com o carro em movimento. Aviso sonoro de faróis ligados, cinto de segurança de três pontos para todos os ocupantes, controle de tração e de estabilidade, câmera de ré com linhas dinâmicas, desembaçador do vidro traseiro, faróis de neblina dianteiro em LED, freios ABS com EBD e EBD e imobilizador por código eletrônico na chave. Limpador do para-brisa com intermitência, blacklight, sistema de alarme perimétrico e volumétrico, sistema de alerta de mudança de faixas, ISOFIX, travamento das portas e porta-malas a 20 km por hora, assistente de arranque em subida, volante com controle de áudio e computador de bordo e trava de segurança nas portas traseiras. O Toyota Corolla GLI 2023, a versão mais barata, sai a partir de R$ 148.290. O Toyota Yaris Sedan XLS 2023 sai a partir de R$ 116.990. Então é isso aí, pessoal. Eu quero ler a sua opinião a respeito deste comparativo. Entre a versão mais barata do Toyota Corolla 2023 e a versão mais cara do Toyota Yaris Sedan 2023. A sua opinião é muito importante para o nosso canal. Escreve aí embaixo nos comentários o que você acha deste comparativo. Eu vou deixar aqui mais quatro vídeos em nosso canal para vocês darem uma olhada, tá? É só clicar no vídeo e assistir. Se você gostou desse vídeo, dá uma compartilhada e inscreva-se em nosso canal. Dá uma curtida aí no YouTube, ok? Nós vamos conversar sobre veículos de várias marcas e vários modelos com muita variedade. Brigadão!